Sou José Lopes Duarte, sou de Alfreda, natural de Alfreda, nascida em 26 de junho de 1951. A primeira coisa que eu fiz foi ir a aprender a dar o nó atrás na fiação, a dar o nó. Depois comecei a ir para a frente, a apanhar mechas e a atar os fios. Fui subindo, corri máquinas, fui operador de muitas máquinas, conforme vinham máquinas novas, o Zé ia, subia, posto, até que cheguei ao ponto de chefe de secção. Comecei nesta vida com 14 anos. Ainda não tinha 14 anos, com 14 anos foi quando vim para o M. Carmona. Tive 2 anos na Balsinha, 14, 2, 16. Desde os 16 então aos 55. Então, é assim. Chamo-me José Joaquim Nunes Rodrigues. Tenho 69 anos. Vim de Santo André das Tejeiras, que era a minha freguesia e o lugar onde eu residia era Garridas. Agora, o que é que perguntou mais? Agora, o que é que você fazia? Ah, depois vim a pegar fios, isto não se falava atar fios, era pegar fios. E depois dei uma volta por tudo, mais ou menos, e ultimamente era o fiadeiro. Pronto. Olha, a minha cédula do sindicato está aí. Olha. Eu entrei em janeiro de 65 para o quadro e vim para cá em outubro de 64. O meu nome é Francisco Saraiva, sou conhecido Francisco Saraiva. Sou de 59, vou fazer 60 anos. E ando nesta vida, se calhar, aí desde os 7, 8 anos. Isto aqui, o sublage, isto era uma coisa que só quem passou por isto é que sabe a dimensão que isto era. Oi, Jesus, mas isto, aliás, isto há 30, 40 anos, o polo industrial de Castelo Branco era o sublage, era sublage de cima. Sublage tinha retalhos, claro, mas mais sublage, porque o retalho tinha pouca indústria. Estavam lá duas ou três fábricas só. Quando era à tarde, saímos do trabalho e íamos a pôr umas copadas. Aquela rua, aliás, até há fotografias, aquela rua por aí acima, aquilo era um mar de gente de lá a sair, e à hora depois do almoço, aquilo era impressionante. As ruas do sublage. Ainda lhe digo o seguinte, bebia-se mais vinho no sublage num dia, hein? Depois das 5 horas, do que hoje, se calhar, no ano. Verdade. Vinho e não só. Epá, nessa altura, trabalhar na indústria era assim um bocado, como é que é dizer, bom, porque eu trabalhava no campo e isto na indústria, como é que é de explicar, chovesse ou nevasse, a gente metia-se aqui debaixo de telha, ganhava sempre. E eu andava lá mais o meu pai na nossa agricultura e claro, tentámos resolver na altura era o melhor que ainda por aí havia. Pronto. Peraí, fiz o exame da quarta classe com 11 anos. E na altura, pronto, os meus pais eram pobres e a minha mãe que deixou com 11 anos... Fiz o exame no mês de julho, no mês de agosto fui para o Domingos Lopes, em Chicanelas, que era aquilo que eu sabia fazer na altura. E então estive lá 15 dias, nessa tal caneleira. Depois fui para a empresa M. Carmona, que eles tinham arrendado aquela fábrica. Estive lá 24 anos, salvo erro. Bem, entrei para lá em 72, salvo erro. Ou em 71, ou já nem me recordo, e saí de lá em 96. Isto no sublage, epá, isto, elas eram tantas que, sinceramente, eram tantas. Você punha-se aqui no alto do sublage e só o que vê é pavilhões, são tantas, M. Carmona, Pereirinho, Menezes, Mato Romãozinho, A. Lopes Ferreira, Viva Agostinho Gomes Belo, João Bela e Filhos, epá, um inúmero. Viva Ramos, Balsinhas, Corgas, Fiandeiras,
Era uma coisa impressionante o que aqui havia. Naquela altura nós trabalhávamos até 1:30 da manhã e depois, quando havia muito trabalho, ainda trabalhávamos depois até às 7 da manhã. Fazia-se uma noitada direta e nessa noitada direta era clandestino, trabalhar da 1:30 até às 7. O que é que acontece? Havia a fiscalização. Tínhamos uma braça e um latão cá dentro, aí havia um guarda fora, quando dava-se a razão de um carro ou que viesse pelo lado dos valos ou pelo lado da represa, puxava-se a baraça, o latão caía, havia um gajo quase sempre perto do quadro, desligava logo tudo e pronto. Já reparaste o que é uma pessoa pegar às 3 da tarde ou 3 e meia e largar no outro dia às 7, voltar a pegar outra vez às 3? Era assim. Mas pronto, era como eu acabei de dizer. Aqui, pronto, nós ganhámos o que ganhávamos e como é que é de explicar? Quer chovesse ou quer nevasse, me costuma dizer, ganhava-se. E no campo já não era assim. Porque eu fazia uma média de 16 horas por dia, de segunda a domingo, de segunda a domingo. Eu só soube o que era ter férias há 5 ou 6 anos que ando aqui. Do resto não sei o que era férias, não sabia o que era férias. Ainda estava habituado, porque, epá, trabalhar por minha conta, quanto mais produzisse, mais ganhava. O serviço era tanto, é que, digamos, em termos caseiros, era capaz de haver aí, se calhar, mais de 50 ou 60 tiares. Eu, na minha garagem, tinha 3, o outro na garagem dele tinha lá mais 1, o outro na outra garagem tinha lá mais 2 ou 3, e era assim que funcionava, porque era muito serviço. E as empresas tinham uma vantagem: quando tinham muito serviço, tinham esses caseiros tão bem a produzir para eles. Quando não havia serviço, é pá, agora isto está fraco, parava-se. Mas, de uma maneira geral, as pessoas faziam 2 dias nu, que era o meu caso. Trabalhavam na empresa, outros, inclusivamente, na altura já havia muita gente que se estabelecesse só por conta deles. Esta máquina aqui é o aparato. É o que faz os bovinos para irem para as filiações. Sim, bovinos de fico, enlaça, depois vai para as filiações, para torcer e dar o número que a gente quer. Antigamente andavam 2 nessa fiação, 2 nesta, 2 naquela, 2 nesta, e trás, um já a pegar os buinos, isto andava sempre. Não era dar uma tirada ou duas e parar se houvesse fios. Os fios, como acabei de dizer, isto vinha tudo certinho de além para aqui. As fiações andava quase sempre, parava, partia um fio, atava-se em andamento. Eles traziam a matéria-prima, que era feita lá na serventia, e depois passava pela, era preparada lá, passava pela cardação, depois vinha para aqui. Daqui saía em fio e ia para os tiares. Para os tiares, isto é, antes de ir para os tiares, ainda ia para as outras máquinas, onde se preparava a teia, tal, tal. Depois aqui ia para o tiar, do tiar ia para a ultimação. Isto estava muito à volta aqui, se nem ia sair.
pá. A primeira era dizer assim, vai a tal parte de deem a pedra para afiar os frutos. A gente dizia assim, vai dizer àquele senhor que dê a pedra para afiar os frutos. Os frutos não são afiados. E eles lá aí. Há muitas vezes, quando a gente já sabia, carregavam lá com uma coisa às costas e vinham aí. Havia aí uma senhora, que não vou divulgar o nome, que de vez em quando, coitada, andava farta durante o dia lá na vida dela em casa. Depois, quando vinha para cá, o fio andava bem e encostava-se ali à parede e eu passava ao pé dela e ela com os olhos fechados. E eu digo, então, está a dormir? Ai, não, Zé Joaquim, estou só a descansar os olhos.